simples, de repente, falar como eu estou falando com as palavras, mas agir é muito difícil. É interessante que eu tenho uma queimação nos pés, hoje eu estou até sem meia, porque os pés estão me queimando, é uma coisa impressionante. Essa noite foi mais impressionante também. Aí chegou uma hora, era 4:30 da noite, eu peguei e falei, mas não é possível. O que acontece? E aí eu escutei assim, você não vai começar a apelar, né? Porque nós já estamos cansados de apelação. Tenta descobrir qual o caminho que você, de repente, está fazendo errado, que você não está se entregando. Porque os pés te levam os caminhos, né? Então eles me disseram, dá uma olhada, será que você está num caminho? Você precisa descobrir isso. Eu achei muito interessante isso. Ou às vezes é um caminho que numa outra vida você entrou, que não estava correto, e hoje ainda está te trazendo problemas. Você precisa analisar. E aí eu comecei a tentar descobrir, e eu descobri um pedaço da minha vida, numa outra vida que eu tive lá em Andaluzia, na Espanha. Descobri quando eu tinha mais ou menos 14, 15, 16 anos, e hoje está um pouquinho melhor, mas está queimando ainda. Então nós precisamos, os pés eles não levam, então os pés, por que acontece? Então assim, o corpo realmente fala, e nós precisamos descobrir a causa, e a causa nunca está fora, sempre está dentro. Porque, deixa eu te explicar uma coisa, os sentimentos trazem os desafios. De repente, por exemplo, você está numa reunião, né? Aí uma pessoa fala uma coisa que você não gosta. Ou fala uma coisa que você não é, ou que você não fez. Não dá vontade de explodir? Dá. Dá vontade de explodir, né? Falar o que você está pensando. Olha só, aí você tem a oportunidade de se controlar. Para você falar, né, você não vai falar assim, sabe, deixa eu te explicar. Porque você vai estar vibrando, você vai estar nervoso. Não. Aí você tem que se controlar, equilibrar a tua emoção para que nós sejamos capazes de exercer, vamos dizer, uma conversa equilibrada. E se for o caso, você possa pedir desculpa, você possa pedir perdão. Então, é necessário, quando acontece, vamos dizer, qualquer sentimento, e esse sentimento traz uma emoção, nós temos condição de nos controlar, de nos equilibrar, para depois a gente tentar resolver. Olha como é interessante. Por isso que nós estamos aqui. Porém, essas emoções desequilibradas, esses sentimentos, ao mesmo tempo que nos ensina que cada dia é um dia, nos ensina também que o amanhã depende muito do que você faz hoje. Então, a semeadura é livre, porém, a colheita é obrigatória.